Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Viva a vida, salve o amor, como é linda a alegria de quem serve o Senhor. Assim queremos chegar até ali, na sua manhã, na sua tarde ou na sua noite, com muita alegria e desejo de muita vida. Vem com a gente em mais um encontro. É o Som da Vocação, preparado pelo Serviço de Animação Vocacional das Irmãs Pastorinhas, direto para o seu coração. Olha só, libertar o nosso sim. Vou repetir, libertar o nosso sim, libertar o nosso sonho, a nossa audácia. Eis um desafio saudável que precisamos perseguir todos os dias. Para isso é necessário observar o que vai dentro e o que vai fora de nós. Isso mesmo, pois há uma conexão imprescindível entre o nosso mundo interior e o nosso mundo exterior e as manifestações de nós mesmos. Então, aquilo que temos dentro de nós, a prioridade que damos às nossas atitudes também vão se transformar em gestos de bondade ou não, em gestos de carinho, de respeito ou não. Repito, nossas ações são norteadas pelo que vai em nosso coração, dentro de nós. Daí eu perguntaria: o que vai no teu coração? Que tempo tens dado à oração ou ao encontro com Deus? Tens dedicado do teu tempo para alguém ou não? A tua vida, as tuas escolhas, têm te ajudado a ser melhor? Olha, procura observar a você mesmo e no seu momento de oração pedir que Jesus fortaleça a tua fé, a tua coragem de escolher o sim, sempre o sim, sem medo. Isso não é para os mais fortes, não, é para todos, especialmente os que arriscam viver melhor cada dia. Fonte de luz, cores do céu, ela fluís do amor. Eis que a vida nasce ali e se estende no além. Luz que atravessa meu coração, brilha em meu rosto e diz quem eu sou. Não vou esquecer jamais esse amor. Não vou esquecer jamais esse amor. Viva a vida, salve o amor, como é tão linda a alegria de quem te segue, Senhor. Viva a vida, salve o amor, como é tão linda a alegria de quem te segue, Senhor. Linda, linda é a alegria de quem segue o Senhor. É assim que eu começava esta nossa reflexão. De quem segue o Senhor, o bom pastor, no caminho certo da vocação. Então, marque um momento com Jesus e peça a Ele que te mostre a sua vocação. Nós, irmãs pastorinhas, estamos aqui para te ajudar. Vem conosco viver a vocação para cuidar da vida. Graça
e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.